depois da bandeirada, poxa, a equipe inteira feliz. E eu sou muito grato, porque de ter a oportunidade de viver isso aqui, de ganhar a minha primeira corrida nesse momento, que eu sempre estou aprendendo, né? Eu acho que a evolução tem que ser constante. É muito bom trabalhar com o Rubens, com o Nelsinho e com o Matias, são três pilotos de ponta, com baita conhecimento técnico. Então, para mim, estar no mesmo time, né, e poder estar compartilhando informação, poder estar aprendendo, poder estar trocando ideias também, foi fundamental nessa minha evolução nessa temporada, né? Então, eu sei que demorou, vieram alguns pódios, não veio a vitória antes, mas parte do processo, eu acho que tudo tem um porquê. E vamos lá, vamos por mais agora. Deu certo de virar entre os 10, ganhar a segunda corrida. E é isso, estamos vivos no campeonato, lógico, tem muita corrida pela frente, existem descartes, mas o importante acho que é isso, é a gente estar o tempo inteiro maquinando, acho que fazer uma boa classificação, sempre estar largando ali entre os 6, 8 primeiros é sempre importante para você conseguir fazer esse tipo de estratégia. Mas essa vitória aqui, eu queria dedicar, lógico, sempre a minha família que está comigo, mas em especial o Silvio, que infelizmente perdeu anteontem a esposa dele, devido ao Covid. É um mecânico que está comigo desde o início, desde que eu estou na Eurofarm em 2009, uma pessoa muito querida e, na verdade, é um grande presente. Esse aqui, esse troféu vai para ele, vai para a assistente dele. Infelizmente, ele não está aqui com a gente para comemorar. Logo mais ele vai estar presente, é uma pessoa muito querida que a gente gosta bastante.